put our hearts together. Now we are one. I'm not afraid if there's a cloud above. If it should rain, well. Me diz uma coisa. Há quanto tempo você não beija uma mulher? Pelo amor de Deus, Estela. Perdi a conta. Foi antes de entrar para o seminário. Já são muitos anos. Muitos. Vem. Vem matar a saudade, então. Vem, Pedro. Vamos selar direito esse nosso começo de uma nova vida. Sono un imbranato. Sono un imbranato. Ciao, come stai? Come você pensa che você é? Mi deixa falando sozinho, um palhaço. Zero, você ser palhaço non vai ser graça. Por que você não entrou naquela reunião? Por que você não disse a verdade pro meu tio? Eu sou otária! Só. Por causa daquele piripaque? Foi. Foi por isso. Foi só por causa daquilo? Foi por isso, sem graça. Então, por que depois, quando você ficou boa, você não foi lá e disse a verdade pra ele? Fala, sai daqui! Sai daqui, você tá atrapalhando minha querendela, sai! Desde quando você sabe o que aconteceu lá? Eu sempre soube. E não te entreguei antes porque eu não quis, e não vou te entregar nunca porque eu te amo! Seu idiota, seu estúpido. Você não merece que eu te ame, mas eu te amo, pô. Porque eu sou mais idiota que você. Mas eu não sou dedo duro. Eu não sou mulher de entregar o homem que eu amo, mesmo ele não prestando. Quem não presta é você. Eu sei que não vale nada, tu é bandido. Eu sei que não vale nada. Você é a cachorra mais burra aqui desse calçadão. Porque só você não viu ainda que eu amo você também, sua cachorra, sua piranha, sua bandida. Foi um jantar bonito, Catarina. Quer dizer, ceia. Até que quando você quer, você sabe fazer as coisas bem feitas. A noite de Ano Novo é muito importante, Pedro. Às vezes eu tenho a impressão que se não estamos bem na passagem do ano, não estaremos bem nunca mais. Pois eu acho mesmo que cada dia é um dia novo. A planta que não cresceu hoje cresce amanhã. A flor que não desabrochou hoje desabrocha amanhã. Eu acho mesmo que a vida da gente nasce a cada dia. Foi bonito o que você disse, Pedro. Bonito? Você sabe que é estranho quando eu escuto um elogio assim, porque estou acostumado só com coice. Será que você não vê que eu estou diferente? Pedro, o que será? Será o quê, Catarina? Será que você não pode esquecer tudo que foi dito? Será que você não pode esquecer tudo que foi falado? Será que nós não podemos tentar de novo? Tua boca tem o meu.
e melhor sabor não há. Que loucura te beijar. Céu, tua boca tem céu. Recomeçar, mas eu sonho em vão. Pois o amor que eu vivi só vai voltar na imaginação e nas estrelas a fica mais um pouquinho. Eu vou ficar o dia todo pensando em você, tá? Tá bom, vê se não pensa em mim quando estiver pá, cortando a cabeça de um peixe. Socorro. Você tem que fazer piada de tudo, é? Ah, sou assim, ó. Acho que é o meu jeito de dizer que... você mudou a minha vida. Sem você. Eu não vivo sem você, carneirinho. Pai. Que salmão tá esperando. É melhor eu ir. A festa já deve ter começado faz tempo. Se eu não quer voltar aqui outra hora, a gente conversa melhor. Nós somos iguais. Não temos diferença de educação. Eu não ligo nada pra essas coisas. O que você está fazendo? Pronto. Agora você não me escapa mais. Ah, isso prova que você ainda me quer. Não prova coisa nenhuma. Prova que você não me escapa mais. Com a outra você não podia fazer isso. Tá querendo se vingar de mim, é? Vamos embora. Pedindo pra você lavar a cara pra me beijar. Dá pra você me dar uma caroninha até uma quebradinha ali na ilha, sabe? É, eu tenho a minha oficina ali, entendeu? É, e de repente é até bom mesmo que você aproveite. E eu dou uma bela de uma regulada nesse teu carburador e você não vai se arrepender.
calorzão, né? Tchau, Babalu. Tô indo. Chegou a minha hora, né? Aí! Peraí, Raí, volta aqui, porra, filha! Babalu? Te amo, porra. Eu perco o chão. Eu não acho as palavras. Eu ando tão triste. Eu ando pela sala. Eu perco a hora. Tá aí. Eu fiz tudo pra você gostar de mim. Ah, meu bem, não faz assim comigo, não. Você tem que me dar seu coração. Marte, escuta, eu não sei, Marte, que... Escute, Marte, você não pense um minuto sequer que eu deixei você me beijar porque queria. Eu não sei nem que... Como que isso aconteceu? E, ó, não cria esperança, porque eu jamais me interessaria por um grosseirão como você. Eu preferia ter beijado um jumento. About to lose my breath. There's no more fighting left. Sinking to rise no more. Searching for that open door. And every road that I've taken led to my regret. And I don't know if I'm gonna make it. Nothing to do but lift my head. I look to you. I look to you. Mas daqui até a fazenda não é tão longe assim. Depois foi você mesma que disse que não fica bem um noivo dormir na casa da noiva. Ninguém ia ficar sabendo. Ah, senhorzinho, sabe o que é? Quando tá trovejando assim, eu não gosto de ficar só, me dá uns pressentimentos. Minha Santinha, mas não vai ficar sozinha. A Mina tá aí, Rodésio também. Sim, mas nenhum deles serve pra me esquentar os pés. Coitadinha da minha Santinha. Sempre tão medrosinha, hein? Não, eu tenho que ir embora, eu não posso ficar, Santinha, não posso. Malvado, nem sequer uma gotinha para segui-lo. Vou beijar-lhe os lábios. Talvez neles ainda reste algum veneno que me restaure a minha antiga morte. Lábios quentes. Lâmina feliz, enferruje meu peito para que eu morra! E vou tentar pegar meu passaporte. Aquele amigo do seu pai vai mesmo ajudar a gente? É melhor a gente não contar com ninguém. Pega esse passaporte que hoje mesmo eu compro sua passagem. Tá, eu vou. Meu tio não pode desconfiar de nada. Amanhã é dia dele no mercado de camelos. Então a gente se encontra aqui amanhã, nessa mesma hora. Tá bom.